Boa sorte. Hoje, Pedro, vamos receber Catarina Ramírez, aluna do curso de Terapia da Fala da Escola Superior de Saúde do Alcoitão, da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa. Catarina, seja muito bem-vinda Obrigada. Ao nosso programa. O que faz um terapeuta da fala e quais as áreas de atuação destes profissionais de saúde? Então, os terapeutas da fala são muitas vezes reconhecidos como profissionais que tratam de crianças que têm dificuldades e não conseguem produzir alguns sons. No entanto, a terapia da fala é muito mais do que isso. É uma profissão que abrange muitas áreas de atuação. Podemos trabalhar do 0 aos 100 anos, ou seja, com recém-nascidos que têm dificuldades na amamentação e sucção, mas por outro lado também podemos trabalhar com adultos que sofreram, por exemplo, um AVC e têm dificuldades na compreensão e na expressão, o que leva a uma alteração na área da linguagem. O terapeuta da fala também pode atuar nas doenças neurodegenerativas, como é o caso da doença de Parkinson e a esclerose lateral amiotrófica, e na evolução destas doenças podem surgir alterações no ato de deglutir e no ato de comunicar. E os terapeutas da fala aqui atuam nestas duas grandes áreas. A área da comunicação também é muito importante que seja trabalhada em crianças com necessidades educativas especiais, como é o caso da perturbação do espectro do autismo. Outra das grandes áreas de atuação do terapeuta da fala é a leitura e escrita, como é o caso da dislexia. Nestes casos, muitas crianças têm trocas de sons na leitura e até dificuldades na interpretação e na escrita de textos, e é muito importante que o terapeuta da fala atue. Também temos a área da motricidade orofacial, em que os terapeutas da fala estimulam as estruturas faciais, como os lábios e a língua, e aqui isto é importante para desenvolver e adequar as funções orais, que são importantes no nosso dia-a-dia, que são as funções de respiração, as funções de mastigação, deglutição e a função de fala. Por último, o terapeuta da fala também intervém na área da voz, ajudando atores, jornalistas e cantores na melhoria da projeção vocal, o que é muito importante também para melhorar a sua performance. Por último, temos a área da fluência, com, por exemplo, a gaguez. Por isto tudo, é muito importante afirmar que a terapia da fala é realmente muito mais do que se fala. Muito bem. E sabemos que a Escola Superior de Saúde de Alcoitão foi a sua primeira escolha. Considera que está a corresponder às suas expectativas? Sim, sem dúvida. A Escola Superior de Saúde de Alcoitão tem superado as minhas expectativas. É uma faculdade que está situada num local privilegiado, tem muito boas acessibilidades. Existe um ótimo ambiente entre ajuda entre os alunos dos diversos cursos da ESA, Terapia Ocupacional, Terapia da Fala e Fisioterapia, o que também é facilitado pela Associação de Estudantes, que ajuda bastante na integração dos novos alunos com os diversos convívios e galas que vai organizando ao longo do ano. Existe também uma relação muito próxima com os professores, que são excelentes nas suas áreas e são muito acessíveis. Sempre que temos alguma dúvida, alguma questão, podemos recorrer a eles e eles ajudam-nos sempre, tal como também partilham connosco as suas experiências e os seus conhecimentos, o que é muito importante porque nós aprendemos sempre com isso. Um dos aspectos mais positivos dessa é, sem dúvida, a sua componente prática. Todos os cursos têm estágios ao longo dos 4 anos e é muito benéfico porque com isso nós compreendemos e visualizamos a rotina, as experiências e até as dificuldades sentidas destes profissionais de saúde. No caso da terapia da fala, no primeiro e no segundo ano temos estágios de observação em que observamos o dia-a-dia de um terapeuta da fala. No terceiro e no quarto ano realizamos estágios de intervenção em que intervimos direto e indiretamente com crianças e adultos e pomos em prática todo o conhecimento que adquirimos na componente prática e também tudo o que aprendemos nos estágios anteriores. E a ESA dá-nos realmente essa grande oportunidade de podermos crescer não só a nível profissional, mas também a nível pessoal. Muito bem, Catarina, foi um prazer tê-la aqui. Obrigada. Muitas felicidades para o futuro e obrigada por ter vindo à Hora da Chá. Obrigada, igualmente. Obrigada, boa noite. E já falta...